Falou em solidariedade, a gente tá dentro sempre, ver mais, né? Hoje acontece um espetáculo em que todo o elenco é formado por deficientes visuais e o lucro da bilheteria será doado para a Associação Catarinense para Integração aos Cegos, a ASIC. E quem tá ansioso para essa estreia é ninguém mais, ninguém menos que o nosso querido manezinho, né? Odílio, que já tá aqui com a gente, bagunçando todo o estúdio, é claro. E o Jairo também, que é o presidente da SIC, que tá aqui com a gente e vai conversar um pouco sobre esse assunto. Odílio, tudo bem? Tudo bom, querida. Tô muito feliz, agradecer a Rick, a vocês, sempre parceiro, sempre junto com a gente, né? Que lindo, eu pensei que ela era de plástico, né? Mas não é, não. É de verdade, é coisa mais querida. Odílio, querido, a gente pode começar falando... Olha essa gente, que olhar dele, olha o olhar dele. É, tu vês, né? Sedutor, sedutor. Sim. Esse espetáculo, fala um pouco pra gente. Vamos. Desse espetáculo e dessa parceria com a SIC, né? Da onde veio essa ideia? Ah, foi um casamento, né, Jair? Um casamento foi que... É coincidência, aquela história, a gente não acredita em coincidência, né? A gente acha que... Tô falando já igual o seu vestido. Porque com o Odílio não dá pra falar sério, mas então agora vamos decidir. Então, a SIC, esse espetáculo, Os Olhos da Arte, né? Eu acho que o Jairo vai ter até saber como explicar melhor. Pode mas explicar. É hoje à noite, uhum, né? No Pedro Ivo, às 8 horas da noite, às 20 horas. Um espetáculo inédito, pioneiro aqui em Santa Catarina e toda a renda será revertida para a SIC. Odile, recentemente você descobriu que tem um problema, tem deficiência visual, é isso? Eu sou baixa visão, fui diagnosticado, porque eu não sabia na verdade como é que eu perdi a visão do olho esquerdo, do olho direito e o olho esquerdo. Então eu vejo muito pouquinho, dependendo da luz, da energia. É uma corioretinite por toxoplasmose. O nome é bonito, né? É difícil também, né? Agora, Jairo, fala pra gente, então, já que ele deu, falou um pouco mais sobre essa parceria de vocês. De onde surgiu essa ideia de fazer essa parceria com a Disney? A SIC, boa tarde a todos, cumprimento fraterno e obrigado pelo convite, pelo carinho de vocês. A nossa entidade ela já tem 39 anos de existência e 39 anos de boas realizações e de muitas dificuldades, né? Nós, todas as pessoas com deficiência, temos potenciais e temos limitações. Esse espetáculo vem também com esse intuito, né, de mostrar para a sociedade, para que a sociedade possa ver mais um pouco essa questão das verdadeiras potencialidades da pessoa com deficiência e... Como a entidade está passando por dificuldade financeira, já foi um casamento perfeito, né? O casamento com o Odílio foi de uma forma muito bacana, muito carinhosa, assim como algumas outras participações especiais que nós vamos receber lá, o Acorda em Si, por exemplo, né? Então foram ideias que foram surgindo, né? E nós, a idealização, o desenho, enfim, foi tudo em conjunto. A idealização inicial foi do Reinaldo Tunes, que é o coordenador de cultura da entidade. E a gente está fazendo aí um grande casamento para que a sociedade possa ver mais um pouco essa questão da pessoa com deficiência e não somente o ceguinho, né? É verdade, né? O que traz esse espetáculo? Olha, uma mensagem, além de tudo, ele traz uma mensagem bem bonita, uma mensagem onde, eu achei muito bonita uma frase do Jairo, que quando a gente passa na frente da SIC, a gente não tem noção do que é aquela instituição. E a gente pensa assim, apesar de ser ceguinho, não tem nem superação lá, é muita alegria, as pessoas são, tu não vê limitações, na verdade, limitados somos nós. Uhum. Né? Porque esse espetáculo vem trazer uma mensagem, é tornar visível, respondendo a tua pergunta, claro. Tornando visível, essa é a frase do Jairo, o invisível. Eu acho muito bonito quando a gente fala disso. É um espetáculo inédito, pioneiro em Santa Catarina, eu acho que no Brasil. E nós temos uma novidade, além de todas as atrações. Bem, o Odílio vai estar lá e todas as atrações. A menina Fernanda Rosa, que foi agora ganhou a música SC. Ah, que né? Bacana. Que é a do Acorda em Si e todas as outras atrações. 99% do elenco são de cegos da SIC. Uhum. Né? E nós estamos com uma novidade, um recurso, que é a audiodescrição. O que seria a audiodescrição? A audiodescrição é um recurso para as pessoas com deficiência visual perceber o silêncio. Que bacana. Porque o que acontece? Eu estou com alguma coisa na mão, a pessoa que está em casa não consegue saber o que eu estou na mão. E a audiodescrição ficaria alguém com um microfone, um fonezinho de ouvido, como se fosse aqueles equipamentos de tradução simultânea, dizendo ao Jairo, levanta o cartaz do espetáculo, Os Olhos da Arte, etc. e tal.
Essa é a informação que chega para a gente por intermédio do fone de ouvido. Então, os coreógrafos estão apresentando e nós estamos recebendo as informações subjetivas, né? Uhum. Por intermédio do fone de ouvido. Queria salientar também que as crianças com deficiência visual também vão se apresentar. Nós temos um setor que é o Centro de Aprendizagem e Desenvolvimento Infantil, CAD. Uhum. Né? Eles vão fazer uma apresentação também bastante agradável. E eu agradeço muito, sabe, a todo o carinho, todos os apoiadores que estão, de alguma forma, nos abraçando. O que tem nessa bolsa aí, Odin? Ah, eu tenho até uma colinha aqui que eu queria perguntar se eu posso falar os postos de venda do evento. Ah, é? Ainda tem ingresso para vender. Posso falar? Pode, claro. No Teatro Pedro Ivo, uhum. Na ASIC, Associação Catarinense para a Integração do Cego. É, ali no Saco Grande, na Rua Virgílio Vaz, 1300, atrás de Shopping Floripa. No SIC, Teatro SIC, uhum. No TAC, no Continente, no Giasse de Campinas, ali na subloja, na loja musicola. Não precisa nem da cola, né? Eu não precisei nem da cola, você é só uma pessoa grafinha. Quer saber tudo. O que eu tenho aqui dentro? Eu quero! Ai, pessoa! Ô, Grazi, eu te assisto direto, tô lá. Ah, é? É chapa que tem aqui, não, né? Não, é ai, verdade. Que linda ela. É. Eu pegava, eu tô pra rolo, separei. Tá pra rolo, é? E outro dia eu fui, no dia da minha separação, na sala dos juízes, não tem? Eu cheguei e disse, tá, meritíssimo. Com quem que vão ficar? Que eu tenho 9 filhos, vou te dizer com vô, né? Aí eu cheguei e disse, tá, excelentíssimo, com quem que vão ficar, rapariga e o rapaz? O juiz disse, com quem mais ganhou dinheiro na separação? E quem foi? Um advogado. não, ele já é um rapaz, uma espécie bonita, todo né? Todo ele, quer né, ver o que eu tenho aqui? Não eu mexe quero. Nada, tá? Vou deixando aqui contigo. É rapidinho, tá? Ai, olha linda, só. Ah, espelhinho. Que lindo. É, quase dois. Quê? Uhum. 99. 1,99, quase dois. Tá, aqui, ai, tem um, tira aí, tecnologia de ponta, ó. Vamos tirar uma selfie? Vamos, vai. Ah, tirou uma selfie.